Dale, Dios. Dele. Fala galera, boa noite, beleza? Bora para mais uma live, mais uma partidinha aí. Que isso, TK Jungle, mano? Aí os caras estão trarradando na ranked. Cara nerfado, o Sete tá nerfado, Varus foi nerfado, Yumi não sei, não vi. Kled. Cara nerfado, o Sete tá nerfado, Varus foi nerfado, Yumi Uai, não mano. sei, não vi. Kled. Nossa. Cara nerfado, o Sete tá nerfado, Varus foi nerfado, Yumi. Olha que bug, velho. Não tá pegando a tela do LoL. Depois eu olho. Jogar com a imagenzinha do Jax. Nossa, velho, tá muito escuro aqui pra me usar webcam. Os caras vão invadir, Zé. Não, mano. Cara, é muito tryhard. Invadir pra quê? Não, mano. Nossa, tá muito bugado isso aqui, velho. Vou ter que corrigir isso. Deixa eu só. Eu vou fazer esse bloqueio e vou corrigir essa paradinha na tela aí, beleza, pô?
Agora sim. Deixa eu aumentar um pouquinho o som do jogo aqui. Agora sim, agora tá bom. É, vou ter que medir aqui. Foi mal, galera, tive que resolver um probleminha aqui na live aqui. Tô de volta. Que isso, mano? Olha o set. Criminoso. Ah, mano, que bicho mentiroso, velho. Eu amo esse campeão e o Melinda. Falei isso porque eu sou meio homem, viu, clã? Vamos ter que fazer ela recuar. Já gastamos algumas skills deles. O cara tá sem exaustão e sem heal. Recua, Karma, recua. Boa. Morri. Galera, eu vou fechar, fazer Tiamat primeiro pra me dar um focinha pra farmar, né? Não pode dar mole. Aquela, tô perdendo farm porque eu fui gankar a bot, né? Então eu perdi meu head. Isso era consequência, já era meio que óbvio. Morre não, Chozinho. Morre não, Chozinho. Muito arriscado isso aqui, mas eu vou mesmo assim. Aí ele vai pegar o Scar, né? Com certeza. Será meio que óbvio. Ah, tá, beleza. Beleza, cara. Oi, amor. Oi, amor. Ô. Ô, Gabi, abre o portão lá embaixo. Foda, velho. Não tô conseguindo jogar.
natureza divina pertence somente a mim. Um aliado foi eliminado. Triple kill inimigo. Precisão é a diferença entre um açougueiro e um cirurgião.